Viviane Sequanello, profissional de dança. Eu estou na dança desde 1992 e em 2007 eu montei a Sequanello Escola de Dança. Aqui na escola, o nosso foco principal sempre foi o balé e a dança contemporânea, mas também oferecemos jazz, pilates e balé pilates. Neste momento de isolamento, nos mantivemos próximos aos nossos alunos, atentos aos cuidados para manter a preparação física deles. Oferecemos aulas online e presenciais, sempre respeitando as orientações de higiene e prevenção dos órgãos responsáveis. Para você que já é aluno de dança ou para quem deseja iniciar as aulas, entre em contato com a gente pelas redes sociais ou WhatsApp. Conheça nossos horários e turmas e venha desfrutar dos inúmeros benefícios da dança.